Galerinha, ultimamente eu tenho recebido recadinho de meninas, de meninos que não sabia de certos vídeos meus. Então, vamos ensinar vocês como descobrir quantos vídeos e quais vídeos eu tenho no canal. Vem aqui em pesquisar, coloque Cris Carlos Santos e dá o Enter. Agora vocês vão pesquisar e aí vai aparecer todos os vídeos que eu postei. Olha só, aqui aparece tudo que eu postei, tá vendo? Tudo, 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 tudo. Assim você que não tá acompanhando desde o comecinho, saberá tudo, ok? Beijos!